Olá a todos, eu me chamo Diego. Primeiramente, gostaria de agradecer ao Prêmio Ronnie Stuart 2021, né? Esse prêmio que tem grande importância para o estado do Rio de Janeiro. Agradecer aí para o Ponto de Cultura Lira de Ouro, sobre o qual faço parte da diretoria também. Queria contar um pouquinho para vocês e mostrar um pouquinho para vocês, em 3 minutos, contar 62 anos de história no município de Duque de Caxias é muita coisa, né? É um ponto de cultura rico em cultura. Nesse exato momento onde estou fazendo o vídeo para vocês, existem diversas atividades. Aqui na sala onde eu estou é a sala de dança, mas ali fora vocês vão ver a orquestra, o ensaio da orquestra acontecendo. O ponto de cultura Lira de Ouro, ele é situado no centro de Caxias, né, atrás da Avenida Nilo Peçanha. É uma representatividade cultural mais importante da cidade, mais antiga. Aqui a gente tem do samba, hip hop, capoeira, jazz, balé, orquestra, arte urbana, arte gráfica, arte clássica, cultura contemporânea, artesanato, tem de tudo aqui, né? E ter sido contemplado enquanto representatividade o ponto de cultura Lira de Ouro é de muita importância para a gente, tá? Venham caminhar comigo, só tenho alguns minutos para mostrar para vocês como funciona um pouquinho da Lira de Ouro. Aqui é a exposição, né? É a nossa exposição gráfica. Ainda tem ali, aqui está acontecendo hoje, ó, arte de pintura em quadro, ensaio da fanfarra. Já tem um tempo, né? Vou mostrar para vocês um pouquinho do que é ali, o espaço onde acontecem essas atividades. Aqui hoje está acontecendo justamente o ensaio da banda Fanfaduque, né? Aqui ali na parede, ali, como vocês podem ver, são algumas representatividades que representam a história da Lira de Ouro, né? Nosso irmão, Jamaica. Aqui também tem outras artes. Vem vindo comigo. Sei que o vídeo é rápido, mas vamos tentar ver um pouquinho. Que é a arte de Lu Brasil. Isso aqui é o grande patrimônio da Lira de Ouro. Marquinho. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado, obrigado mesmo. Obrigado, Alerj. Obrigado aí, o Prêmio Ronnie Stuart. Até.